O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo o Senhor disse, ai de vós, fariseus, porque pagais o dízimo da hortelã, da arruda e de todas as outras ervas, mas deixais de lado a justiça e o amor de Deus. Isto é que deverias praticar, sem negligenciar aquilo. Ai de vós, fariseus, porque gostais do primeiro assento nas sinagogas e de serdes cumprimentados nas praças. Ai de vós, porque sois como túmulos que não se veem, sobre as quais as pessoas andam sem saber. Um doutor da lei tomou a palavra e disse, Mestre, falando assim, insultas também a nós. Jesus respondeu, Ai de vós igualmente, doutores da lei, porque carregais as pessoas com fardos insuportáveis, e vós mesmos, nem com um só dedo, não tocais nesses fardos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, o Divino Mestre nos dá algumas lições. Entre elas, fala-nos dos dízimos e também da coerência que devem ter os educadores. Pais, mestres e todo cristão apóstolo. No Evangelho segundo São Lucas, o ensino aparece de maneira mais sintética, mais nas passagens paralelas de Mateus. É bastante extenso e concreto. Todo o pensamento do Senhor conclui que a alma de nossa atividade deve ser a justiça, a caridade, a misericórdia e também a fidelidade ao Senhor. Os dízimos no Antigo Testamento e nossa atual colaboração com a Igreja, segundo as leis e os costumes, vão na mesma linha, mas dando o valor da lei obrigatória às pequenas coisas, como o faziam os mestres da lei, é exagerado e fadigoso. Temos que dar o nosso dízimo para a Igreja para poder ajudar os pobres. O melhor fruto do seu horto, ou seja, dar de coração. Se parássemos para pensar tudo o que gastamos com viagens, lazer e tantas outras coisas, poderíamos entender que só um pouquinho não nos fará falta para ajudar os mais necessitados, e é isso que o Senhor espera de nós. O nosso emprego abençoado e o nosso salário abençoado não nos custa ajudar o próximo. Não devemos ser hipócritas e ajudar de coração, não ajudar por obrigação. Por menor que seja a doação, o amor é engenhoso, das coisas pequenas obtém alegrias e méritos perante Deus. O bom pastor passa na frente do seu rebanho. Os bons pais são modelo e ensinam as crianças. Os bons educadores esforçam-se em viver as virtudes que ensinam. Isso sim é a coerência, não só com o dedo, senão com toda a mão. Pois as almas grandes dão-se conta das pequenas coisas. Portanto, fazei tudo por amor. Pois é isso que Jesus pregava, que se fizesse com amor e não como os escribas. Que possamos entender a força do amor. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.